Gente, olha, a minha dispensinha tá quase pronta, né? Colocou aqui o piso no chão, aí fez ali um rodapé, né? Ó, mais larguinho. Colocou aqui ontem. E aí agora, ó, tem que pintar. Aí eu vou, quero forrar aqui, ó, porque esse cano aqui, ó, ele pega da calha lá de cima. Aí não teve jeito, tem que passar aqui dentro mesmo. Aí a gente vai passar o forro, né, para ficar mais arrumadinho. E aí eu quero pintar aqui. E falta colocar a porta, né? A porta a gente não colocou ainda não, ó. Mas colocou o piso. Então vai ficar uma despensinha aqui na parede aqui, a gente vai colocar a prateleira. É, quanto mais der, né, pra gente colocar aqui melhor, para organizar. E aqui o banheirinho também. Colocou o revestimento das paredes. Aí agora tem que arrumar. Fez o piso, né? Agora meu marido tá aqui colocando o vaso. Vai colocar aqui o vaso. Vai colocar um chuveirinho ali. E vai fazer a instalação, né? Aqui a gente vai forrar também. Mas não vai ser agora, não. Mais pra frente. Porque o mais importante agora é o banheirinho funcionando. Né? O vaso, tudo direitinho, chuveiro. Porque a hora que precisar de tomar um banhozinho aqui, lá dentro tiver ocupado, tem aqui fora, né? Mas é isso. Bom, gente, meu esposo acabou de aparar aqui a grama. Aí, enquanto ele mexe lá no banheirinho, eu vou tirar aqui o excesso, né? Dessa graminha que fica aqui solta. Azapar aqui, porque senão voa tudo, né? Hoje eu lavei aqui esse quintal, mas tirei tanta terra, mas tanta terra. Nossa, gente, hoje eu tô cansada. Tirei terra demais. Eu nem gravei pra vocês, não. Que eu dei uma, tirei a terra ali daquele escombro ali, né? Daquele banheirinho. Ainda não pode lavar, porque fez o rejunto ontem, né? Então tem que ser uns 4 dias, parece, pra lavar, pra não sair. Então. Tirei só o excesso lá, sem ficar esfregando, tirei a terra, passei a mangueira aqui, tudo aqui, ó, no quintal. Tirei muita terra, muito lixo mesmo, né, as caixas dos pisos. Aí agora a gente vai arrumando aos poucos, né, essa bagunça toda. Aí agora eu vou arrumar aqui. Gente, esse aqui é o meu lanche da tarde. Sorvete de banana com maracujá. Tá uma delícia.
Pra também aproveitar, gente, e reformar aqui, ó, essa minha jiboia, porque ela tá bem grande, olha, olha o tamanho dela, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha como que ela tá grande, ó. Ela tá enorme. Porém, aqui, ó, aqui no comecinho aqui dela, aqui, ela estiolou bastante, ó, tá vendo? Olha como que tá, ó. Então, ela tá com os galhos bem compridos, ó, bem comprido e sem folha. Tá dando muito pulgão, eu não sei se é por causa do tempo de chuva, mas tá dando muita cochonilha. E aí, eu acho que é por isso que as folhas começaram a cair ali de cima, ó, porque tinha muita, sabe? E aí, eu quero dar uma arrumada aqui nessa aqui. E também quero organizar essa aqui. Quero arrumar essa aqui porque eu quero colocar em cima da minha geladeira. Eu tinha uma em cima da minha geladeira antes. E aí, eu não sei o que aconteceu com ela, que ela começou a ficar amarelada. Não sei se ela começou a adoecer, de ficar dentro de casa. Então, assim, eu não sei. Aí, acho que eu vou pegar essa aqui. E ó, tá andando aqui, ó. Os cochonilhos, ó, tá andando. Vou dar um combate aqui nessas pragas, gente. Aí eu acho que essa aqui eu vou pôr lá na minha geladeira. Olha, também tá bem grande, ó. Tá bem grande. E essa aqui eu vou arrumar ela. Vou replantar, vou cortar essas artes, né? Olha como que tá grande, ó. Aí as pontas, ó, estão bem saudáveis, tá bem bonita. Mas aqui em cima tá sem nada de folha, ó. Tá vendo, ó? Eu morro de dó, mas eu vou ter que cortar. Pronto, gente, ó, já replantei a jiboia, né? Aí agora eu vou dar uma boa lavadinha nela, já dá uma água aqui, tem umas folhas que tá com terra. Então eu vou dar uma boa lavadinha nela e aí vou deixar escorrer e vou colocar em cima da minha geladeira. Aí coloquei aqui um pouquinho de ureia, né? Porque jiboia gosta muito de ureia, mas bem, bem pouquinho, sabe? Aí então agora já tá ali adubadinha. E aí eu vou agora só dar uma lavadinha nas folhas, deixar escorrer, né? Aí eu vou colocar lá na geladeira e eu mostro lá pra vocês como fica.
Olha aqui, gente, como que ficou lindo, ó. E como que ela tá grande, ela tá enorme. É, ficou cheinho, ó, aqui o vasinho. E aí eu vou deixar aqui nesse vaso aqui por enquanto, onde eu plantei, porque eu quero fazer um cachepô. Eu vou ver se eu compro um pouquinho de juta, né? E aí eu faço aqui um cachepô bonitinho pra esse vasinho aqui, né? Porque ficar em um vaso assim pretinho, assim não é muito bonitinho, não. Mas aí eu vou fazer. E aí, gente, ficou lindo, né? Gostaram? Gente, então, eu gosto demais, ó. Eu tinha aqui antes, e aí eu ia colocar na parte de lá da geladeira, mas aí eu coloquei de cá, porque fica mais próximo aqui da janela, pega mais, claridade, né? Então, acho que vai dar tudo certo aqui. Olha, gente, a graminha tá parada, tá limpinha, né? Eu rastelei com o rodo, como vocês viram aí, porque eu tô sem rastelo. Tem que comprar um. É tudo limpinho, ó, tudo baixinho. Ó, tirei uma sacolada de grama aqui, viu, gente? Meu esposo já tá ali balançando, curtindo a balancinha que ele fez também, ó. Boa. Tá ali de boa. Já colocou o vaso, né, amor? Já, tá pronto. Então, já colocou o vaso lá, gente. Já tem água. Aí agora, amanhã, ele vai instalar lá a energia. E é isso, né? Aos pouquinhos. Aqui ainda tá bagunçado um cantinho ali que eu nem vou mostrar pra vocês, que tá muito feio ainda, cheio de bagunça. Mas hoje eu já lavei muita coisa aqui, tirei muita terra, muito lixo de cerâmica, né? Os pedaços, caixa de papelão. Aí ficou assim, gente, ó. Tá arrumadinho, né? Fica tão higiênico, né? Quando apara a grama, né? Olha o tanto que fica limpinho. Até as plantas parece que fica mais feliz, ó. Quando limpa tudo, ó. Mas agora aos pouquinhos a gente vai terminando de arrumar, né? Porque tudo de uma vez a gente não dá conta mesmo. Mas ó, ficou tudo bom, ó. Ficou tudo limpinho, ó. A grama baixa em gente. Tem o quê? Uns 15 dias, amor, que você aparou aqui? Talvez mesmo, né? Nossa, mas cresceu rápido demais por causa da chuva, né? Nossa, mas cresceu, hein? Acho que, não sei, tem uns 15 dias, tem uns 15, tem uns 15 dias, não? Sabe que tem, não sei, uns 10? Por aí. Gente, mas estava grande, viu? Mas estava grande. A chuva cresce mesmo, né? Bastante. Mas é isso. Ficou tudo bom, ficou tudo limpinho, ó. Dá gosto agora, olha, gente. Gostoso.